Menino, não é bom ficar baixada. Não é bom ficar baixada, fica em pé andando. Fica andando, fica parado. Não. Viu? Sai da baixa. Fica andando. Vai e volta, vai lá. Isso, vai andando. Fica andando. Toma água e vai. Se você tirar esse manguito, não vai arejar mais o seu corpo. Esse manguito, paga. Acho que na volta eu vou voltar de sunga. Sunguinha aqui pode. Aqui pode. É um bronzinho. Aqui pode? Porque então até eu uso, pô. Lá não pode, eu gosto, né, amigo? Se lá na Espanha, Inglaterra, se for andar pelado na bike, tem que não pode andar pelado aqui. Ah, andar pelado é tão ruim. É, mas o pessoal lá anda. Pessoal, é, mas machuca tudo. Pessoal, é, pessoal não, mas lá. Mas ele anda, é. Pessoal lá. Ah, mesmo, eu vou dar uma paçoquinha, ele dá um doce, uma porção.